mais um dia normal na minha cidade. A gente tá aqui, né? Já acordei, gente. A minha casa aqui. Gente, eu quero ver se tem um trabalho aqui nesse matão agro. Que eu quero ir pra ir lá de TPU, né? Tá pegando meu caminhão aqui. Vai logo, cara. Deixa eu vir aqui, né? Deixa eu ver, gente. Vai tomar. Vai. Gente. Não, gente, bora ver. Tomara torçam aí pra que tenha. Infelizmente não vai ter, velho. Bora pegar aqui a carga, né? Aqui, o que mais tá pagando aqui, nós vai pegar. Vou pegar essa daqui. Tá engatando aqui, né, pessoal? Pessoal, e o pior aqui, tipo assim, é muito longe, velho. Teria uma carga perto. Se liga nessa carga. Top. Então bora, né? Tchau, casinha. Bora, Clay. Acho melhor eu passar no posto, né? Deixa eu vir aqui. Parar aqui. Deixar aqui a carga. Deixa eu desengatar aqui. Cargando aí, ó. Essa carga não tem foguinho, não. Era pra eu ter colocado foguinho nela, velho. Hoje daqui é um pouquinho longe daqui de casa. Daqui a pouco eu tomo denúncia da carga. Se liga, se liga, se liga, se liga. Toma. Toma. Ai, quase bati, quase bati, quase bati. Vai prestar atenção em outra coisa, trouxa. Ai, quase bati de novo. Bati, na verdade. Pagar, né? Que o pai tá rico. Bora. Aqui, ó, suspensão à arte. Ó. No claro, aqui, ó.
Ó, ó. Toma, esse rebaixadão. Se eu tivesse botado o bigodinho, ia raspar no chão. Bora. Dá certo aqui. Eu fiquei preso. Passei por cima do meu fio, mas consegui sair. Daqui dá pra ver a carga ali. Ai, ai, velho. Freia, vai. Cadê o freio da carga? Uai, esse freio aqui não é freio não, velho. Tem que trocar as partidas de freio, mal. Bora, Davi. Gente, já comenta aí, já deixa o like aí. E deixa aí nos comentários, gente, se vocês querem que mais vídeo como esse, tipo assim, eu jogando modo online mais meus amigos. Se vocês quiserem aí, só tá deixando o like aí e comentar, só. Estamos chegando viagem agora. Ai, sai da pista. Pessoal, essa viagem aqui vai demorar com borra. Tipo assim, a gente tá indo, né? Não sei qual é o nosso destino, que eu não vi lá direito. Que eu só olhei os preços pra ver qual que tava pagando mais. E eu vi que era essa daqui, então eu peguei essa daqui, né? Tipo assim, ela quer pro meu destino, só muda o material. Pega. Gente, eu não consigo, não importa, eu não consigo andar com essa câmera. Tá pega. Ai, véi. Ai. Tá pega. Tomou. Tombei. Deu red. Gente, não é a primeira vez que isso me acontece. Tem que conectar a carga aqui de novo. Perdeu o frete. Aí consegui desvirar. Consegui destombar. Gente, lembrando, a gente tá fingindo que isso aqui é a vida real. Gente, mas também teve um vídeo que eu fiz, que eu postei, tá aí no canal, que
vocês perguntaram pra que serve esse espelhinho que fica aqui no retrovisor. Tipo assim, porque, pra quem não sabe, o caminhão, ele tem um ponto cego. Então, aquele espelhinho, você sabe, tipo assim, tem uma moto parada, eu tô no semáforo. Aí tem, tipo assim, uma moto parada na minha frente. Aí eu vou lá e, né, aí eu já sei que tem uma moto parada na minha frente, porque geralmente acaba tendo muitos acidentes por causa disso. Gente, vai aparecer uma propaganda aqui agora. Então, gente, eu vou estar pedindo aqui pra vocês, né, pra vocês estar ignorando as propagandas que ficam aparecendo, entendeu? Porcaria diferente, né? Então se liga na minha lista. Primeiro, capitão por time. Eu. Eita, que aqui não já deu red. Aqui puxa mais não, ó. Mato Belo Fazenda. Estamos indo pra onde? Deixa eu ver aqui. Estamos indo pra... Nossa origem é mato... origem, a carga que nós pegou é lá do Mato Agro. Nós é de Nova Macaé. Destino, Fazenda Área Dourada. Ah, gente, eu já sei. Essa daí é a fazenda do meu amigo. Essa é a fazenda lá do meu amigo. E eu já gravei, acho que eu já gravei uns vídeos aqui com ele aqui no canal, só que não existe mais. O nome dele é Davi Arthur. Então bora. Uma coisa que o dono do Global Truck, bora fazer esse vídeo chegar no dono do Global Truck. Tipo assim, fazer com que os retrovisor, né, funcione. Mas se alguém saber como que faz para poder funcionar, só me falar aí. Então tanto de carro aqui atrás de mim, eu nem percebi. Desde quando eu saí tem alguma coisa apitando nesse caminhão, velho. Não sei se vai dar pra sair aí no áudio, mas... Deixa eu ver, velho. Será que o caminhão tem foguinho? Deve ter que tá aparecendo a luzinha ali. Ah não, é daqui de cima, ó. Não é não. Sei lá. Véi, eu não entendo isso aqui, ó. Porque tem barreira do outro lado e quem pode cair é a gente, não é o outro lado. Ah não, mas aqui é contramão, né? Quem tá vindo de lá é contramão. Gente, eu vou acelerar. Quero ir rápido. Esse vídeo já tá... Tem 13 segundos e 29 e 30 na verdade já. Gente, não, pera aí, eu vou encostar esse caminhão aqui. Ah, meu freio desse caminhão não freia de uma vez, ó. Gente, eu vou estar usando freio de mão agora pra frear. Gente, eu não tô escutando mais não. Deixa eu ligar o caminhão. Oxi. Bora ignorar. Oi? Tá. Pronto.
entendi. Ó, gente, eu acho que é essa fazenda aqui. Poxa, eu nunca vi essa fazenda aqui. Na verdade, eu nunca vim pra essas bandas de cá. Eu acho que na volta eu vou passar aqui. Acho que eles estão entregando carga de madeira lá, ó. Aqui tem umas madeiras, então vou passar. E pra madeira é bem caro. Vai, o caminhão não tá andando. Já foi pro seu quarto, Joenzo? Ué, eu tava deitado lá. Foi pro seu quarto. Mas eu tava deitado lá. Oxi, não entendi não. Tamo aqui, pessoal. Pessoal, não chega, não. Tem muito ainda, velho. Outra coisa que o dono do Global Truck podia mudar também, velho, é que poder mexer o mapa, né? Poder ver o mapa, como é que é assim, mexer assim, porque, tipo assim, não dá pra mexer. Outra coisa que atrapalha muito. Tu vai contra mão aqui. Esse caminhão tem só 7 marchas. Ó, vou tentar pegar embalo nessa descida aqui. Ó, gente, eu tô a 50 por hora. 50 e tantos. 60. 70. Gente, eu tô falando esses números, mas é 71, 75, 66, 77. Eu tô a 80 agora. 80. O 8 e o 0 só. Não, velho, não vai falar que o limite desse caminhão é 80. Que estranho. Vamos saber que eu nunca mais pego esse caminhão. Não, vai que não é, né? O cara já tá voltando. Limite da via é 80, agora eu tô a 106, 107. Agora eu pego esse caminhão. Vou parar de acelerar, não. Olha esse banquinho aqui, eu tenho que ajustar depois. Agora eu vou chegar rapidinho. Gente, esses trem aí, ó, que tá mostrando aqui do lado. Esses matos aqui, gente, era tudo água. Aí secou, por isso que tá desse jeito. Tá pega, tá pega. Do nada. Do nada. O que aconteceu? Eu lembro que eu só vi o caminhão quicando. Tá pega, menor. Ao vivo, ao vivo. Vocês viram, né, gente? Ao vivo, olha aí. Já que se eu chamar o bicho, eu vou...
engatar aqui. Deixa eu tentar mais. Deixa eu ver. Acho que eu vou tentar desengatar aqui. Engatar agora. Vai. Sai, caminhão. Sai, vai. Nossa, gente, nós tava na metade do caminho, olha aqui, ó. É ali na frente. Vai. Gente do céu, velho. Deixa esse povo passar aí. Ah, você espera, Chuzão, tá vendo não? Aí tombou, destombou. Sai, tiozão. Gente, vocês viram o que aconteceu, né? Ao vivo. Que minha carreira não tá indo daí, tio. Sai daí, tio. Pegar de doido aqui. Deixa eu entrar nos mato aqui. Bora pessoal, tá ali na frente já, velho. É aqui, ó, depois desses matos aqui. Tô chegando na fazenda do meu amigo. Acho que esses matos cortados aqui. Depois desses matinhos aqui. Estamos chegando, família. Estamos chegando. Ó, falta só um pouquinho. Quase que ele ia ter que cancelar o frete, velho. Que não ia dar pra continuar, não. Só que eu tenho as manhas, né? Você tá com tanta gente comendo atrás de mim de carro. Ai, gente, já ficou laranja ali no mapa ali, ó. Bem na hora que eu cheguei começou a chover. Daí eu falei desse caminhão não é bom, velho. Não é bom. Vou ficar aqui, filho. Vou esperar essa chuva passar. Deita lá do lado só pra ficar olhando ali, ó. Tem que lá pra sacar de grande.
Agora eu tô fazendo a entrega aqui. Agora já chegamos. Não, mamãe. Mamãe. Gente, a minha irmã que tá aqui do meu lado. Gente, chegamos aqui. Gente, eu não vou dobrar, né? Porque, né? E é isso, gente. Eu falei que eu ia pegar a carga, mas cansei muito. Cansei aqui. Tá, pega, Tutu. O que é isso? Você passou, foi talco. Meu Deus, você sentou aqui e voou um tantão de farelo. E é isso, pessoal. E esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Deixe o like para mais vídeos como esse. Gente, eu tô usando a câmera aqui, é por isso que tá assim. Deixe. E eu espero que vocês tenham gostado. Um abraço e um beijo e fui!